Salve, salve, galerinha! Beleza? Ótima segunda-feira para todo mundo. Hoje, dia 15 de agosto de 2016. Estamos aqui na cidade de Romanel, na Suíça, próximo de Lausanne, pertinho de casa. Olha a minha, os milho verde aí, ó. Deu a roubar milho verde, hein? Não, não roubo não, não fui eu que plantei, pô. Vou pegar a cor dos outros aí. Beleza, galera? Como é que tá aí? Como é que foi o final de semana de vocês? O dia dos pais de vocês? Muita festa, ganharam muito presente. O almoço tava bom, muito churrasco. Comenta aí, eu gosto que vocês falem. Pode comentar no vídeo aí o que vocês, que teve de bom aí no almoço do dia dos pais. Aqueles que já perderam os pais, os caminhoneiros, que não puderam estar em casa. Aí fica aí, né? Faz parte da vida. São ossos do ofício, como se diz. E toda profissão tem suas regalias, o seu sacrifício, né? Mas eu espero que vocês tenham passado bem. Eu, graças a Deus, passei muito bem. Vou fechar aqui, foi muito barulho, não faz? Mas é que tá muito calor. Passar aqui a linha do trem. Então, galera, como vocês viram aí nos vídeos anteriores, o nosso amigo clandestino, que trabalha como caminhoneiro lá em Londres, veio pra Itália, passou aqui em casa, tivemos uma tarde muito legal, muito brincadeira, descontração, tomamos todas, brincamos, demos risada, descontraímos, o cara falou, ah, já tá com a boca mole, mas é claro, pô, tava tomando quase um litro de uísque ali, se ele tivesse com a boca dura. Tomamos umas cachaças lá, demos risada, brincamos, se divertimos, se comunicamos com o pessoal aí. Foi muito legal, muita gente boa, muita gente fina, um cara respeitador, a família dele também, mãe dele, amiga da mãe dele, muito educado. E espero em breve encontrar o Bruno Novelino agora, né? Pra vir ali em casa. E ele passa aqui pertinho sempre, hein? Ele não para aí de sem vergonha. Podia parar num posto lá e ia buscar ele lá pra vir nós dar uma risada e conhecer ele. Mas ele vai passar. Tenha calma, com o tempo nós vamos achar o Jaguara também. E obrigado aí todo mundo que assistiu a live lá, nossa vivo, damos risada e se descontraímos. E agradeço todo mundo que fez as brincadeiras, entenderam as brincadeiras, né? Deram risada com a gente. Deixa eu passar aqui, gente, aqui é 30 por hora. Aqui na Suíça tem um detalhe, que se você estiver descendo e vier um carro, a prioridade é de quem sobe. Você tem que achar um jeitinho de encostar. As ruas são apertadinhas, os terrenos são muito bem aproveitados. Então aqui não vai ter uma pista para dois carros, né? Grande. Então você sempre, quem desce, quem sobe tem a preferência. Você encosta num cantinho e passa os dois. É de casa, indústria, é área residencial, né? Então é assim mesmo. Tô já no Volvão aqui, já envolvido no Volvo. Tô gostando do carro, muito bom. É um Volvo S60. Muito gostoso de dirigir. Já fiz umas pegadas boas com ele aí. Econômico. Eu achei, meu medo, achei que era muito caro. Mas não, é um carro bastante econômico até o princípio. E muito legal, tô gostando do carro. Macio, gostoso, seguro. E tamo aí, vamos desenvolvendo. Se não for bom, a gente manda pra frente e vai pegando ouro. Olha aí, cerca viva aí, ó. O pessoal tá tudo arrumando aí cerquinho. Você gosta, se diverte. Verãozão, começa aí essas coisas brancas dentro das casas aí. Se tomar sol no inverno, você não vê nenhuma viva alma aí. Vamos aí, galera, vamos no dia a dia, no cotidiano, correndo atrás das coisas aí, pra logo, logo nós ir pra estrada aí. Não tem previsão ainda, mas é. O futuro a Deus pertence. Vamos ver se dá pra mudar, logo, logo estamos aí na estrada aí. Já estamos quase que um ano aqui.
vai fazer um ano em novembro, né? Para quem sai do Brasil é um tempo muito curto ainda, muito curto. Então não dá para dizer, nossa, o cara, né? E outra coisa, tô descansando um pouco. Eu já trabalhei bastante, tô na minha folga, que nem diz outro. Valeu, galerinha. Só fazendo um vídeo aí para desejar para vocês toda uma boa semana. Que proteção divina para todo mundo aí. E um abraço pro pessoal que continua no canal, firme e forte aí. Logo, logo vamos ter novidades aí, se Deus quiser. E vamos botar para ferver aí o caldeirão aí. Um abraço, galera. Tudo de bom. Fui.